Baśka miała fajny biust, a nie styl, a Zośka coś, co lubię. Ela całowała cudnie, nawet tuż po swoim ślubie. Z Kaśką można było konie kraść, chociaż wiem, że chciała przeżyć ze mną swój pierwszy raz. Magda zło i Olka mnie. Skałaby na śmierć, a Agnieszka zdradzała mnie. Pięknie jak okręt pod pełnymi żaglami, jak konie w galopie, jak niebo. Primeira cerveja aqui na Cracow. Tá pronto, Matheus, pra tomar uma cervejinha? Primeira. Tô. Era pra estar bebendo de uma hora dessa, né? Era, mas tu já me deu cerveja ontem. Ixi, ela tá fumando. Ah. Tá até artista, né, tu? Tá bem? Então.
Tá gostoso aí? Foi bom ontem? É. Foi? Comeu uma bufadinha? Do engaço. Quer um pouquinho de shots? Tabasco shots? Não, tem que ter. Isso aqui é que é coragem, ó. Cervejinha. Aqui, ó, cerveja. É real. Você era o quê? O jacaré. Da Carla Pérez. O jacaré. Não, pra não contar a história. A Carla Pérez tinha um grupo infantil chamado Aldão Doce. Eu lembro. E ela fez uma audição há muitos anos, isso deve ter o quê? Uns 13 anos por aí. E eu fui um dos selecionados. Ó, era tipo uns três porquinhos. Mas putaria assim. É bom lá. Você quer uma porra da minha. Onde for eu vou atrás. Eu te desenho, por a minha vida que ninguém sabe.